Deixa eu ver, deu uma falha aqui. Conta aí. Um, dois e... Deixa eu lá de novo, porque secou. Aí você entra, né? Vamos fazer um solo de bote? Só me levar aqui. Que você falou só isso atrapalhou. Tá, mas eu não sabia que tava gravando já. Agora começa, fala outra gravação.